Caraca, esse som aqui é muito legal. Já há algum tempo, algumas pessoas mandam para mim mensagens, às vezes com perguntas pessoais, de coisas que elas gostariam de saber como curiosidade. E pensando nisso, algum tempinho atrás, eu acabei mandando uma mensagem lá no Twitter pedindo que vocês mandassem algumas perguntas. Chegaram algumas coisas, e aí pensando nessas perguntas, eu decidi transformar tudo isso em vídeo, galera. Então eu vou estar trazendo para você hoje o meu top 5 das músicas de game preferidas, na minha opinião. Eu tentei buscar algumas músicas mais modernas aí para que todo mundo pudesse conhecer, porque eu sei que nem todos vocês têm a minha idade, muita gente aqui no canal é criança e certamente não vão conhecer as músicas que eu curtia quando eu era criança. Mas pensando nisso, pode ficar tranquilo que eu trouxe coisas aí mais modernas e com certeza vocês vão curtir junto comigo. Então vamos lá! Bom, para abrir eu quero trazer logo uma música que eu acho excelente, é uma produção magistral. É uma música orquestrada, galera, que eu vi vídeos aí com mais de 50 pessoas cantando e é uma coisa impressionante. Muitos artistas até ainda cantam essa música. Eu tô falando de Dragonborn, tema do game Skyrim. Pois é, galera, é uma música realmente muito bacana, muito bem produzida e que gastou muito dinheiro para fazer ela. E com certeza ela é um marketing muito grande pro jogo e alavancou as vendas sem dúvida nenhuma, mas que não precisava, porque o jogo realmente é um jogo excelente. Então vamos lá, vamos ouvir Dragonborn e você vai curtir junto comigo. Vamos nessa! Nessa pegada de músicas épicas, galera, eu vou trazer a você uma outra que realmente é uma música muito grandiosa e que ela já toca nos primeiros minutos desse game e que faz você sentir o peso da história e sentir quão grande vai ser a sua jornada. Eu tô falando do game Horizon Zero Dawn. A música de Julie Evans, pessoal, é uma música realmente impressionante. Ela é muito bonita e ela te prepara já nos primeiros minutos do jogo o que vai vir adiante. Quando você ouve a música, você já percebe que a sua jornada vai ser longa, sua jornada vai ser dura e que realmente vai vir uma história
épica pela frente. Pois é, galera, então ouve aí comigo, Julie Evan, de Horizon Zero Dawn. Vocês vão curtir demais, assim como eu curti. A próxima música, galera, vai levar o seu astral um pouquinho pra cima, é Life Will Change. Essa música é do game Persona 5 e é um game hiper premiado, galera, que ganhou vários prêmios no ano passado, foi considerado aí um dos melhores jogos de 2017. E com certeza, sim, a música é parte fundamental, né, toda essa saga de Persona 5, um game muito bom. Vamos ouvir a música aí e vem comigo. Not a case.
Quando eu paro pra pensar como é que foi a minha jornada gamer, eu percebo que já faz bastante tempo e eu vivi o lançamento do Street Fighter 2. Street Fighter 2, além de ser um jogo que tem mecânicas excelentes que são usadas até hoje como base para a maioria dos jogos de luta, era um jogo que ainda trazia músicas espetaculares. Todas as músicas encaixavam muito bem com cada personagem. Então, por causa disso, eu estou trazendo o tema do Ryu. Mas eu não estou trazendo aquele tema do Street Fighter 2, e sim o tema do Street Fighter 5, galera. Porque é mais moderno, mas a música é a mesma. Isso que é muito legal. Que as músicas do Street Fighter 2, elas eram tão marcantes que elas ainda são as mesmas músicas até hoje. Cada versão do Street Fighter tem um arranjo diferente, mas a música ainda é a mesma. A melodia é a mesma. Então, eu estou trazendo aqui a música do Ryu. Street Fighter 2, é uma música muito bacana. Eu sei, existem músicas mais bacanas ainda. Eu particularmente gosto muito da música do Gaio, que é a música do Ken, e acho até melhor do que a música do Ryu. Mas a música do Ryu é tão icônica que quando você joga e ou você ouve, imediatamente te remete ao cenário do Ryu, ao Ryu e à música dele. Então vamos ouvir. Como a gente tá voltando no tempo, vamos falar um pouquinho de Top Gear, galera. Top Gear não podia faltar aqui nessa lista de Top 5, né? Top Gear é um game de corrida muito simples, mas que a sua música tema figura entre a maioria dos top de músicas de games. Ela é uma música muito bacana e que te traz ali aquela vontade de correr e de vencer. Realmente, eu acredito que se um dia a gente tivesse que mudar o tema da vitória do Ayrton Senna, eu escolheria a música do Top Gear para substituir aquele tema lá, porque ela realmente é muito bacana. Então, fica aí com a nossa última música, a gente vai se ver então no próximo vídeo. E se você tiver interesse, coloca aqui nos comentários a sua pergunta sobre o que você gostaria que eu falasse e de repente a gente transforma num vídeo para trazer para vocês na próxima. Valeu, tchau, fui!